Então, para começar, pessoal, aqui na panela eu já tenho um abacaxi inteiro descascado e picado, tá? Já coloquei já direto na panela. Aqui no fundinho, pessoal, não tá dando para ver, mas tem um líquido que é do próprio abacaxi. Eu não coloquei nada de líquido, nada de água, tá? O líquido que tá aqui no fundo da panela não dá para mostrar, mas é do próprio abacaxi, que quando você vai picando, ele vai soltando um líquido, né? E você já joga na panela o abacaxi picado com líquido e tudo, tá bom? Mas é esse líquido do abacaxi. Não precisa colocar água, tá? Aí eu vou acrescentar aqui 2 xícaras de açúcar. Tá? Que equivale a 300 gramas. 2 xícaras de açúcar, o mesmo que 300 gramas, tá? Xícara de 150 ml. E agora aqui, pessoal, vamos ligar o fogo. Fogo baixo, né? E aqui, você só mistura aqui, não precisa ficar aqui mexendo, não, que ele ainda vai demorar pra ficar bom, tá? Não precisa ficar sempre mexendo. De vez em quando a gente mexe. Só vamos dar uma misturadinha aqui no açúcar e deixar aqui no fogo. Só para o açúcar entrar aqui no meio. De vez em quando a gente vem dar uma mexida, tá? O fogo tá baixo. Aí de vez em quando a gente mexe. Essa panela aqui, ela tá parecendo ser pequena, mas não é não, tá, pessoal? Porque esse abacaxi vai reduzir bastante. Então, assim, eu gosto de fazer nessa aqui mesmo. Esse abacaxi era grande, mas ele vai reduzir bem e vai caber direitinho. Ó, só deu uma misturada e de vez em quando você dá uma mexida. Ó, esse líquido que tá lá embaixo, ó, é todo do próprio abacaxi, tá? Esse líquido aí é todo do abacaxi, é o abacaxi que soltou esse líquido e vai soltar mais ainda aqui no fogo. Então, de vez em quando você vem dar uma mexidinha, mas pode deixar aí no fogo. Vai demorar um pouquinho, tá? Fogo baixo. Já já eu volto. Ó, pessoal, é assim mesmo, tá? Sai essa espuminha assim, é assim mesmo. Você continua cozinhando ainda aqui, vai reduzir bastante. Tá? A gente sabe que tá bom. Eu vou mostrar pra vocês quando chegar o momento, tá? Ele vai reduzir muito aqui ainda. Deixa cozinhando aí. De vez em quando mexe, mas deixa aí cozinhando. Ó, pessoal, todo esse líquido aqui, eu não coloquei nenhuma gota de água aqui, tá? Todo esse líquido é do próprio abacaxi, tá bom? Todo esse líquido que vocês estão vendo, eu não coloquei nada de água aqui. Então, pessoal, agora aqui, ó, chegamos no ponto de desligar o fogo. Aquela água toda praticamente secou. O que tem aqui é só um caramelinho, ó. O abacaxi tá bem marrom, tá vendo? Então, esse abacaxi, ele já tá prontinho para ser usado em qualquer sobremesa, tá? Dessa forma aqui que a gente fez, ele pode ser usado, a durabilidade é maior. Sem contar que o gosto tá maravilhoso. Ó, esse caldinho, ele tá com um pouquinho de puxa, ó. Tá um pouquinho puxando, caramelado, entendeu? Então, é isso. Aqui é o ponto do nosso abacaxi. Mais do que isso aqui, ele vai ficar muito grudento, tá? Então, agora aqui eu vou desligar e vou deixar esfriar pra gente poder usar na sobremesa. E agora, pessoal, aqui no liquidificador, nós vamos colocar uma caixinha de 395 gramas de leite condensado. Vamos colocar aqui no liquidificador. Uma caixinha de leite condensado. Agora vamos acrescentar aqui uma caixinha de creme de leite. A caixinha de 200 gramas. E vou colocar também meia xícara de leite. Essa meia xícara equivale a 100 ml, tá, pessoal? A minha xícara de 200 ml. Apenas 100 ml de leite. E agora eu vou acrescentar um pacotinho de suco de abacaxi. Pacotinho de 25 gramas. Aqui, ó, 25 gramas de suco de abacaxi. E vamos bater bem esses ingredientes para ficar uma mistura bem homogênea e cremosa.
Prontinho, já tá tudo bem batido, ficou uma mistura homogênea. Agora, pessoal, eu vou usar esses potinhos aqui, Galvanotec G645. Esse é o nome desse potinho, caso você for procurar para comprar. Eu vou usar esse aqui, que é de 120 ml, tá? Por isso esse nome já se refere a essa medida, tá? Esse G645 da Galvanotec é o potinho de 120 ml que vem com tampa. Então agora vamos colocar essa mistura nos potinhos. Aqui nos potinhos, pessoal, a gente vai, ó, já ficou bem consistente aqui. A gente vai colocar um pouquinho acima da metade, tá? Só um pouco acima da metade, porque ainda tem a outra parte do nosso preparo para colocar aqui em cima, que é aquele abacaxi caramelado que fizemos no começo. Então você não precisa, na realidade, pode colocar só até a metade mesmo, porque a gente vai colocar pedaços de abacaxi e faz um pouquinho de volume, né? Então vou colocar aqui em todos os potinhos. Então, pessoal, aqui eu consegui colocar em 9 potinhos. Dá uma batidinha assim para ele dar uma espalhada. E agora, gente, eu vou levar para a geladeira. Nós vamos deixar lá na geladeira por aproximadamente 30 minutos, tá? Para voltar fazendo a segunda parte do potinho. Então, vou levar tudo para a geladeira agora. Já já eu tô de volta. Então, agora aqui, pessoal, já tirei os potinhos da geladeira. Aqui tá o abacaxi caramelado aqui que a gente fez. Então, vamos fazer a última parte aqui da montagem do potinho. Então, aqui, pessoal, é bem simples, ó. Já até fiz um aqui, vou fazer outro. Ó, só você colocar uns pedaços de abacaxi aqui em cima, tá? Não precisa colocar a caldinha, porque ela é bem docinha, né? É açúcar. Aqui você põe só os pedacinhos, porque essa mousse de baixo também já é bem docinha, para não ficar enjoativo, tá? Vou colocar aqui para vocês verem. Ó, você põe aí uns pedacinhos assim. Olha como fica bonito, gente. Coloca aí uns. Deixa eu pegar mais aqui. Que tem bastante abacaxi, viu? Rendeu bastante. Eu não sei aí na cidade de vocês o preço, mas aqui, pessoal, é um pouquinho caro, eu acho. Eu paguei R$ 5,80 em um abacaxi. Aqui o preço é um pouquinho puxado, porque eu acho que tem outros lugares aí que é mais em conta. Então é isso, ó. Eu vou fazer isso agora em todos aqui, colocar esses pedaços de abacaxi em todos. E já já eu tô de volta. Então, pessoal, aqui, ó, eu coloquei o abacaxi em todos. Podem ver que eu coloquei uma quantidade bem caprichada, né, de abacaxi. E eu não utilizei, praticamente eu utilizei a metade, né? A metade do abacaxi, ó. Sobrou aqui para fazer mais umas 9 sobremesas aqui, ó. Sobrou muito abacaxi aqui ainda. Então, quer dizer que aqui a parte do abacaxi usamos só a metade na hora de fazer o cálculo aí do preço, tá? Eu vou falar agora para vocês sobre o preço de custo, sugestão de preço de venda, a conservação e a validade. Então, aqui, pessoal, antes de passar todas as informações que eu sei que vocês precisam saber sobre conservação, validade e preços, eu quero pedir para você que não se esqueça, pessoal, se você gostou dessa receitinha, já deixa aí o seu joinha, que é muito, muito importante para o crescimento do canal. O seu joinha me ajuda muito, faz com que o canal seja divulgado para outras pessoas também. E se você chegou agora e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa aí o sininho para estar sempre por dentro das novidades. Todo dia tem um vídeo novo, uma novidade, uma sugestão de faça e venda, uma receitinha gostosa para você fazer para sua família. São receitas fáceis, práticas e econômicas. Então agora vamos ao que interessa, que eu sei que vocês querem saber tudo sobre essa delícia de abacaxi. Bom, pessoal, a validade é de 8 dias conservado em geladeira, tá bom? A conservação desse nosso docinho, dessa nossa sobremesa, é na geladeira
e a validade são 8 dias. Caso você vai sair para vender, leve em bolsa térmica, em caixinha de isopor, porque é uma sobremesa gelada, tá bom? É um gelado de abacaxi, uma delícia de abacaxi. Eu não sei qual nome vocês vão dar. Eu chamo delícia de abacaxi, mas pode ser chamado também de gelado de abacaxi. Ou mousse de abacaxi com pedaços. Aí fica ao seu critério. E, como eu disse, a conservação é em geladeira e a validade 8 dias. Agora, sobre os valores. Pessoal, os preços que eu passo aqui para vocês é baseado no preço que eu pago nos ingredientes aqui na minha cidade, tá bom? Aí na sua cidade pode sim ter uma alteração. Você pode pagar mais caro, como também pode pagar mais barato nos ingredientes aí onde você mora, pois cada lugar tem um preço, não é mesmo? Então, aqui para mim, com o valor que eu paguei nos ingredientes, como eu disse para vocês, o abacaxi saiu por R$ 5,80. Eu pago R$ 1,70 num pacote de açúcar, mas vocês viram que a quantidade de açúcar que eu usei aqui, eu fiz o cálculo, mesmo eu pagando R$ 1,70 num pacote de açúcar, a quantidade que eu usei equivale a apenas 50 centavos, tá bom? Aí você faz a divisão, você tem que dividir. A gente usou. Filho, meu Deus, ele tá jogando a cozinha toda no chão. Aprendeu a abrir as portas dos armários e pôr tudo no chão. Então vamos lá. Eu pago R$ 3,30 numa caixinha de leite condensado, tá? Agora o creme de leite eu tenho sempre achado em promoção. Dessa vez foi R$ 1,50. Aí você vai ter que fazer seus cálculos aí, tá bom? O leite eu pago R$ 2,50 no litro de leite, mas vocês viram também que eu usei pouquíssimo leite aqui. Eu pago aqui. Eu tô falando esses preços, pessoal. Sei que tá alongando o vídeo, pode ficar chato, mas é para vocês basearem aí mais ou menos nos valores que eu pago aqui, tá bom? E eu pago 80 centavos no suco, no envelopinho de suco. Acho que é isso mais ou menos que eu tinha para falar, que foi o que eu gastei, né? Então, para mim saiu por R$ 1,45 cada sobremesa dessa. Já coloquei a porcentagem pelo gás que a gente gastou para fazer o abacaxi caramelado, tá? Eu jogo 15%, que equivale ao gasto com o gás, tá bom? Então, aqui já coloquei o valor da embalagem também, que eu pago R$ 2,19 num pacotinho com 10 potinhos desse. Então, pessoal, saiu para mim por R$ 1,45 cada sobremesa dessa. O preço de venda é apenas uma sugestão. É o valor que eu vendo aqui, vendo bastante. Tem boa aceitação, o pessoal compra muito. Eu vendo por R$ 3,50, tá bom? R$ 3,50 é o valor que eu vendo. Aí fica a seu critério, é só uma sugestão, tá bom? Você vai ver o preço que compensa mais para você. Afinal de contas, você sai para a rua para vender, né? Você acaba tendo um pouquinho mais de gasto. Eu vendo na minha casa mesmo. Então, esse é o valor que eu vendo. Essa foi a dica de hoje, a receitinha maravilhosa. Vocês querem ver a textura, né? Vou pegar uma colher. Então, agora, pessoal, eu vou fazer essa difícil tarefa, que é provar para mostrar para vocês como que fica por dentro, né? Como que é a consistência. Olha, gente. Ai, meu Deus, que difícil isso, viu? É muito gostoso, gente. É muita gostosura. Olha que delícia que é isso aqui. Eu, quando eu vou comer, eu prefiro misturar tudo. Eu prefiro pegar tudo e misturar tudo para ficar misturado com os pedaços de abacaxi. Mas é isso aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, a consistência muito boa, a consistência da mousse. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha, dessa sugestão. Que Deus abençoe as vendas de vocês, que seja um sucesso de vendas. Que ele abra as portas e envie bastante clientes para vocês ganharem bastante dinheiro aí. Obrigada a todos que acompanham. Não esquece, mais uma vez, deixa aí o seu joinha. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.